Olha quem está aqui. Canta, Selma Matos. Canta, vai. Vai, vai. Aí, paradinha de Dolabão. Vamos lá. Vai cantar, vai. E vai ser agora. Selma Matos. Coisa nossa. Coisa da terra, né, não? E aí, Rita? Selma Matos, boa aqui no nosso cenário. Quem está prometido? Muita coisa boa. Selma Marques, ela que já tem esse bordão, por onde ela passa, só de mal, só de mal. Só de mal, né? De onde surgiu esse bordão, Selma? Só de mal. Dos shows mesmo, né? Boa tarde, Cereira, boa tarde, Rita. Boa tarde aos nossos professores, né, que estão aí com a gente. É dos shows. É o só de mal surge a gente cantando, né? E eu acabo as pessoas. Ei, canta aquela música. Qual? Aquela, só de mal. Só de mal. Tem outro que você usa muito também. Receba. É, receba e chora, cachorrinho largado. Chora, cachorrinho largado. A rede social. Qual é a rede social pra seguir essa daí? Esse é o Marques. Esse aí é o. Esse é o Instagram, né? Oficial. Só de mal. Olha só, você tá com olhos, você tá com seus olhos. Deixa eu olhar seus olhos. Seus olhos são dessa cor mesmo? Não, não. Tá, atenção, você vai ficar com Selma Marques e a música que tá fazendo sucesso. Cara de pau! Vai lá. Conta aí! Arrebenta, Selminha! Se você não é, você vai ficar. Vamos lá, Rita. Seguei o seu jogo, tá saindo com outra, só pra me provocar. Com os amigos, tomando cerveja na mesa de um bar. Postei uma foto, marcando lugar, só pra te testar. Foi dito e feito, em 15 minutos você estava lá. Cara de pau, ficar desfilando na rua com essa daí.